bangs that go bump in the night. What the Jesus? Me, jerk. Sandy. Okay. Shrunken head, broken legs, body parts on the concrete. Cut them up, butcher style gators in the swamp. Red light, leave him dead, running like a track meet. Scared of nobody. You know who I am. Give any idea who you're talking to. Or maybe you saw me in the playoffs. I played for the fucking goddamn champions. Well, fair, cooking meat, cannibal, trying to eat. I got a zombie on me, and you can't harm me. Hey, watch it. You voodoo, bitch. Drink blood like a vampire without warning. Who do you voodoo, bitch? Stand up. Sam B got the thing that go bump in the night. Whoa. Who do you voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do you voodoo, bitch? Let's go. Sam B to Papa Shango, I'm Baron Samedi. Handful of fingertips, toss them up like confetti. Stay full of corpse bitches, I'm a pimp of the dead. Come fuck with a another zombie, drunk put a stake in your head. Look, you want ghouls, I got fucking stupid skull. Maybe everybody dies and see your ass real soon. Crack bones to the marrow, hot sauce, and they suck it. Now my juju ain't nothing. Sir, looks like you've had enough. What's your room number? I'll make sure you get there safe and sound. Stand up. Sam B got the thing that go bump in the night. Who do you voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do you voodoo, bitch? Let's go. Excuse me, lady. Are you okay? Can you hear me? What are you doing, sir? This is the woman's restroom. I got a zombie on Sandy. You can't harm me. Who do you voodoo, bitch? Excuse me, sir. Are you okay? Who do you voodoo, bitch? I rip your arms off with my bare hand. Who do you voodoo, bitch? Yeah. Smack it, mama. Who do you voodoo, bitch? Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos ao Games with Gold, aqui da Xbox 360, e tivemos aqui esta bela introdução do Dead Island. Vamos então curtir aqui um bocadinho do gameplay deste jogo, um jogo muito interessante, de zombies, aqui como o Kobe gosta, Zombie Mania, e vamos ver como é que se joga isto, que eu não sei como é que se joga este jogo, nunca experimentei. Vamos lá curtir isto. Não, man. Salve na nuvem. Alrighty. Vamos então fazer play. Cá está. New game. Temos o Logan. Temos a Purna. Temos a Gian. E o Sam B. Oh, man. Yeah, I used to be on top of the world, brother. Logan? All pro não quarterback for you. Pá, não ia com o Logan porquê? Bora lá. Ora, então... Rise and Shine, ok. Apanhámos aquele grande pifo, como vocês viram. Apanhei a puta e pronto. E agora vamos lá ver como é que eu vou acordar aqui com as tabelas desta ressaca. Ora. Estou ainda meio zombie. Meio tonto. Isto. Ok. Pronto. Isto é um first person. Está visto. O que é que eu tenho para aqui? Soco. Ok. Pontapé. Também tenho. Nice, nice. O homem que é furioso, pá. Então é pontapé e soco. Está percebido. Esta coisa para quê? Nada. Esta pulas. Esta nada. Esta nada. Então deixa eu ver se aqui algo me corre. Esta corre também não? Não. Também não corres? Não. Então pronto. O que temos para aqui? Ora, carrega no X. Carrega no X e a porta abre-se. Ok. Ah, então vamos cheio de Finex. Porque está-se mesmo a ver que vai aparecer para aqui zombies. Uou. Gajos. Cá está, olha. X. Something good in here? E yeah, a guita. Eu apanhei a guita, nem reparei. Não, agora que apanhei. Guita, guita, guita. E aqui, há uma coisa? Não, nada. Oh, guita! Vamos apanhar aqui a guita toda. Será que eu não apanhei nada de...
Sem ser dinheiro? Dava jeito. Vamos procurar então aqui. Oi, com licença. Alguém em casa? Ora, flashlight, cá está. Já se pode subir a lanterna. Ora, mais dinheiro. E aqui? E qualquer coisa que eu não percebi o que foi. Oi, sou que não. Não, pinar especial. Ok. Baterias, ok, está-se bem. Guita. Oi. Toma! Abri a porta! O que é isto? Uma chinela? Electronic scrap. Não sei o que é que é. Vamos lá ver então. Está vazio. Não temos aqui nada ainda. Só temos mesmo a mãozinha. Ok. Deixa-me ligar a lanterna que está escuro. No WC. Passa-se nada. Não se passa nada. Ui. Calma, velhote. Então. Let me open this puppy up. Quais disse, nem percebi. Bem. Esta mala. Temos mais guita. Só apanha guita, meu. Isto está assim um bocadinho complicado. Vá, vou. Trancado para variar, né? Isto. Find the elevator lobby, ok. Tenho de ir para o elevador. Acho que é para aqui. Aí está ele. Aí está o Logan. É bonito o sítio, gosto. Está giro. Uou, que é isto? What the fuck? Eles deram um mergulho, então. Can we review hints? Ok. Dávamos até uma arma, né? Open the elevator hatch. Ok. Está aberto. Oh não! Eu vou tomar cair! Uou! Próximo andar! Roupa interior feminina! Jesus! Uau! Estava ali um gajo! Oh não! São zombies! Ah! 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 Ok. Estava ali zombies. I can see you through the camera. You feeling alright, mate? No shakes? Fever? Chills? Good. I'll introduce myself later. Right now, we gotta kick the hell out of there. Do exactly as I say, okay? You're gonna have to trust me. First, you need to get hold of a weapon. Judah. Search in the maintenance storage room by the end of the corridor. I would move if I were you. Now. Ao fundo do corredor, então. Tem armas. Então, tá bem. Vamos lá ver o fundo do corredor. Ora, curva para a direita. Ui, está ali gente, mano. It's the infected! Run! Run for the storage room! Já valeu, eu corro! Como é que eu corro? Como é que se corre? Just a bit farther! Como é que se corre, malhote? Ui! É maluca! Safei-me! Ui! Então!
Será que foi com os porcos? Não. Estou com uns caramelos a safarem-me. Ok. Cá está, pronto. Ao menos acho que sobrevivi. Isto é um jogo muito interessante. Vocês podem jogar em multiplayer com os vossos amigos. Em modo cooperativo. Uou. I'm doing it. No! Didn't I bloody tell you? Oh, calma, Shaw, calma. Não, calma. Can you hear me? Do you understand what I'm saying? Yeah. Do you understand? I ain't asking you again. Yeah. Oh, thank God. I'm a doctor, not a bloody executioner. Ok, pessoal, basicamente Dead Island é isto, é a gente tentar sobreviver aqui numa ilha cheia de zombies, daqui num resort muito da louco, mas é pena de estar cheio de zombies. Temos aqui estes personagens todos, temos que interagir com estes caramelos todos e tentar sobreviver neste... Uou, que isto é tanta boa, tudo assim, né, Gal? O que queres? Foi uma graça. What if he's alive? Ui, que é isto? Linha boa. Why won't anyone help him? Tá, tá boa. Just let him die out there? Não, he saved your life. You owe him your life. Não. Sei quantos? Só nós dois. Ok, levando-nos as missões, nós temos de, pelos vistos, fazer estas missões e voltar para aqui para a safe house. Estão-se a comer? Para a cia? Ok, pessoal, vamos ficar então por aqui. Espero que tenham curtido este vídeo do Dead Island. Foi um vídeo muito interessante aqui no início do jogo, para vocês poderem ter a noção como é que o jogo é, que é cheio de ação. Não se esqueçam de dar o vosso like favorito, partilhem este vídeo com os vossos amigos nas redes sociais e procurem também CC Kobe no Facebook, no Twitter, que eu estou lá. Não se esqueçam também de subscrever o canal e até à próxima, pessoal. Daqui foi tudo, CC Kobe, over and out.